A aprovação da PEC das empregadas domésticas completou 2 anos, mas as normas só foram regulamentadas no mês passado. Com mais exigências para quem contrata, o número de funcionários com carteira assinada tem diminuído e muitas se tornaram diaristas. Jane equilibra o tempo de folga entre os livros e o trabalho doméstico. Ela ganha R$100 a cada jornada como diarista, mas estuda para ter maior estabilidade. As dificuldades é assim, que você não tem estabilidade, né? Que hoje você está trabalhando e de repente pode chegar e falar, a partir de semana que vem não vai dar mais para ficar. E aí você não tem nada a receber, né? Aí a complicação é essa. Nos últimos 4 meses, Jane perdeu 2 clientes fixos com carteira assinada. Com o vínculo, tinha benefícios assegurados pela CLT, como 13º salário e férias. Mas, em 2 anos, nem todos os direitos previstos na PEC das domésticas foram estendidos aos trabalhadores. O FGTS e o seguro-desemprego, eu acho que as domésticas teriam que receber sim, porque elas trabalham muito e, assim, tem uma estabilidade até conseguir outro emprego, né? Porque as contas não param de chegar. E até que consegue outra coisa, elas teriam essa estabilidade aí, como todos têm, né? Ao longo de 2 anos de vigência, muitas domésticas passaram a atuar como diaristas para se manterem no mercado. Mas o serviço autônomo não garantiu o rendimento esperado. A crise que afeta quem gera emprego e quem busca vaga acabou contribuindo para um cenário ainda mais difícil. E agora, apenas trabalhadores qualificados são requisitados por patrões cada vez mais exigentes. Esta agência em Belo Horizonte seleciona e qualifica cerca de 40 domésticas a cada mês. O nosso trabalho ele consiste em identificar o perfil, né, que o empregador está buscando, fazer o processo de recrutamento bruto no mercado, que seria separar, verificar, checar referências, etc. E encontrar o perfil adequado para a vaga. O movimento das donas de casa acompanha as mudanças e dá consultorias para qualificar a relação entre patrões e empregados e alerta os trabalhadores para buscarem o serviço de hoje com um olhar para o amanhã. Eu recomendo, ela quer tentar diarista. Ótimo, então vamos ter um controle. Separa o dinheiro de um dia por mês para fazer a contribuição previdenciária. Aconselho muito a elas de fazer isso.